fabricado e conversas banais se ela tiver muito afim. Oi pessoal, tudo bem? Estou aqui hoje para falar um pouquinho de alguns equipamentos que estão aqui e que eu aproveitei para fazer um videoclipe rápido, que eu chamei aí de videoclipe express. Em mais ou menos 6, 7 horas de trabalho, a gente fez tudo, a captação e a edição. Daí eu pensei, como não tem playback, ele vai tocar ao vivo, a melhor coisa é gravar várias vezes, porém com mais de uma câmera, para eu ter uma boa base. Então o que eu fiz? Eu coloquei uma Sony Alpha 6300 como câmera de apoio, peguei uma lente de 50mm e coloquei uma outra, uma Canon, com uma lente 18-135. E fomos gravando ao vivo, ele fez uma, duas, três. E aí na quinta vez já estava legal, já estava com o aspecto que a gente queria, com as duas câmeras fazendo essa tomada. E a gente fez mais um take para garantir e foi esse que valeu. Ela é uma letra do Caetano com fundo Racionais. Hoje pode até chover, porque ela só quer paz. Paz. Hoje ela só quer paz. Em relação à iluminação, a gente preferiu trabalhar à noite para ter mais controle sobre o clima, sobre o que a gente queria para esse clipe. E eu usei esse refletor da Worldview, esse Super LED. Tem um sistema que você sabe exatamente qual é a temperatura Kelvin que você está trabalhando. E você pode, inclusive, misturar os LEDs. São 12 LEDs potentes. São 6 para cada temperatura de cor. Então você pode graduar o seu equipamento para trabalhar exatamente nas condições que você precisa. No caso, como eu fiz à noite, a gente trabalhou em 3.200 Kelvin. Bom, agora que eu já falei um pouquinho de como a gente fez esse clipe rápido, esses equipamentos estão disponíveis em todo o Brasil pelo site da Worldview ou na loja física aqui em São Paulo. E o que eu gosto bastante, esse, por exemplo, eu vi um protótipo dele há alguns meses, ele ainda estava em estudos, e eu vi que já prometia ser um equipamento muito bom. E agora a Worldview lançou, colocou no mercado, e eu gosto como eles fazem esse trabalho de pesquisa, conversa com os clientes, até chegar num produto de excelente qualidade. Ele facilita cada vez mais o nosso dia a dia de trabalho. Bom pessoal, agora que eu já comentei como foi feito o nosso clipe, vamos dar uma olhadinha. Ela só quer paz. Até o nosso próximo Supertech. Tchau. Sensacionais, não é as suas, nega, rapaz.
paga a bebida, faz o difícil, apresenta pros pais. Ela vai te enlouquecer pra ver o que é capaz pra fazer você sentir inveja de outros casais. E você vai ver que as outras eram todas iguais. Vai querer comprar um sítio lá em Minas Gerais. Essa mina é uma daquelas fenomenais, vitamina. É proteína e sais minerais. Ela é a vida após a vida, despedida pros seus dias mais ou mais. Pra que mais? Ela não cansa, não cansa. Não cansa jamais. Ela dança, dança. Dança demais. Ela já acreditou no amor, mas não sabe mais. Ela é um disco do Nirvana de 20 anos atrás. Não quer 5 minutos no teu banco de trás. Só quer um disco rasgado e uns 40 reais. Ela é uma letra do Caetano com flow do Racionais. Hoje pode até chover, porque ela só quer paz. Hoje ela só